Olá, fazendeiros! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal da Fazenda Elite. E hoje eu vou falar aí da nova máquina de produção que vai vir na próxima atualização, que está prevista aí para dezembro. Mas antes de começar esse vídeo, já deixa seu like, compartilha esse vídeo com os outros fazendeiros e se você não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para não perder nenhuma novidade, tá? Bom, depois de muitas especulações, ela vai vir aí, a nova máquina de produção, que é o Estúdio de Cerâmica, é isso mesmo. Ela vai estar aí disponível a partir do mês que vem, na próxima atualização de dezembro, e você vai ver tudinho agora no detalhe para vocês, os novos produtos, quanto que ela vai custar e muito mais, tá? Então fique ligadinho aí. Todos os detalhes vou te passar agora. Então tá aí, esse é o Estúdio de Cerâmica e é isso mesmo que você está vendo, fazendeiros. Ele vai custar 1 milhão de moedas, muita moeda. Então você vai ter que se preparar, produzir muito, já comece a produzir agora e vender na sua banca, porque é muita moeda que ele vai custar. 1 milhão de moedas que vai custar o Estúdio de Cerâmica. E ele vai estar disponível a partir do nível 94 e vai demorar 96 horas para ficar pronto. Se você não quiser esperar essas 96 horas, você pode pagar 89 diamantes e acelerar aí a produção dessa máquina. E com ela vem 3 novos produtos, que é o bule, o vaso de plantas e a caneca, tá? Vou detalhar agora para vocês. Então, o primeiro que eu vou detalhar aí é o bule. Ele vai estar disponível a partir do nível 94. Vai te dar 26 XP quando ele ficar pronto e vai demorar 4 horas. Se você quiser antecipar aí a produção dele, você paga 7 diamantes, tá? Os ingredientes que vai precisar para fabricar esse bule: 3 argilas, um minério de ouro e um grão de café, tá? E ele também pode ser vendido lá na cidade pelo spa, tá ok? Eu amei esse bule, achei muito lindo. Quem gosta de café aí vai se deliciar e vai poder vender muito esse bule. O próximo produto é o vaso de planta. Ele vai estar disponível a partir do nível 96. Vai te dar 26 XP depois que ele ficar pronto e vai demorar 3 horas e 40 minutos, tá? Se você quiser também antecipar aí a produção dele, tem que pagar 7 diamantes. E os ingredientes para fabricar esse vaso de plantas são 3 argilas e um girassol. Ele também pode ser vendido lá na loja de presentes na cidade. Então, muito lindo aí esse vaso de planta. Eu tô doido para fabricar logo esses produtos, tá? E o próximo produto é um produto que eu amo de paixão, tenho várias aqui na minha casa, que é a caneca. Eu tava até falando outro dia com a Lai sobre canecas, que a gente gosta muito de caneca, eu tenho umas 10 aqui em casa. E aí, agora o jogo, né, o Hay Day vai fabricar aí a sua própria caneca. Ela vai estar disponível aí a partir do nível 99, vai te dar 25 XP e vai demorar 3 horas e 20 minutos. Se você quiser antecipar aí a produção da caneca, vai pagar 7 diamantes. E para fazer essa linda caneca, vai precisar de 3 argilas, 2 lavandas e uma peônia. E também pode ser vendida lá na hospedaria familiar. Então, muito linda essa caneca, que você vai poder vender tanto na banca quanto lá na cidade ou para o visitante, a gente não sabe ainda, né? E os produtos aí a gente não sabe o valor porque não foi disponibilizado, mas com certeza assim que a atualização for liberada, eu vou comprar essa máquina, vou mostrar aqui no canal para vocês, tá? E uma outra novidade também que vocês viram aí é a argila. Ela vai estar disponível a partir do nível 94 e vai demorar 1 hora e 50 minutos para ficar pronto, tá? Então a gente vai ter esse campo que a gente vai poder cultivar a argila. Essa aí é a sequência de crescimento. A argila vai ser um dos ingredientes para produzir aí os novos produtos e também você vai poder vender lá no spa na cidade, tá?
Então tá aí o campo aí do lado direito da sua tela. Você vai ver aí a sequência de crescimento dessa argila. Depois você vai poder colher, quando ela estiver nesse formato aí de três morrinhos, né? Tipo um morrinho, uma pirâmide. Você vai poder colher essa argila e aí vai poder vender lá na cidade, no spa, e produzir também os seus novos produtos, tá? Bom, essas são as novidades aqui da nova atualização. Se você quiser ficar por dentro de tudo, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma novidade. Deixa seu like também aqui no vídeo e compartilhe aí com os outros fazendeiros. Eu aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!